café com a mamãe, amor? Agora sim, né, meu povo, bom dia! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Segundona por aqui, que Deus abençoe grandemente essa semana que se inicia. Ah, que seja uma semana de muitas bênçãos, de muitas vitórias, de muitas conquistas, de renovação, de restauração na vida de todos, né, principalmente na vida dos nossos irmãos, né, lá do sul, do Rio Grande do Sul. Mas enfim, né, vamos continuar orando, ajudando da maneira que a gente pode, né, o pouco que a gente tem, como se diz, nesse momento é muito para eles, então que a gente puder estar ajudando, a gente, que a gente ajude, né, que a gente possa ajudar. Não fica pensando que às vezes é pouco, mas no montante aquele pouco se transforma em muito e vai ajudar a agregar na vida de muitos, né. E orar, né, gente, vamos fazer, né, nossas orações, ajoelhar, nesse momento eles precisam de muita oração, com certeza. Mas, enfim, outro dia por aqui, né, vocês viram que eu iniciei o vídeo ontem. Ontem eu só quis mesmo mostrar um pouquinho, né, da nossa rotina de domingo, porque ontem eu editei vídeo, depois do café da manhã editei vídeo, depois eu preparei um almocinho. Aí depois mais o Joel foi lá pro Barreiro, passamos a tarde lá, ontem acabou que eu não fui à missa, queria muito ter ido, mas ontem eu tirei pra curtir a folga com o Joel mesmo, a gente saiu do Barreiro, ele quis passar numa lanchonete, comer um sanduíche, lá vai eu comer outro sanduíche, meu Deus do céu. Enfim, depois a gente veio pra cá, a gente assistiu um filme muito bom, top, recomendo aí pra vocês, chama Toscana, amei, amei o filme. Eu gostei tanto que... E até o Joel, porque pra ele não dormir no filme, e eu também, é porque o filme é bom. Então, assim, chamou a nossa atenção. É um filme tranquilo, que traz aquela calmaria e uma história muito bonita. Gostei demais, gostei. E é isso, né, gente? Agora sim, mudando por aqui. Hoje eu não tenho que fazer almoço, porque sobrou o almoço de ontem. O Matheus levou a marmitinha dele. Mas temos labuta. Não fui pra academia hoje. Que raiva, gente. Eu deixei de ir pra academia. Porque eu recebi a mensagem que meu pedido já estava em rota, né? Já estava aqui no caminho. Era para ter entregado para mim, na verdade, no sábado, né? Que o meu pedido já estava aqui a achar desde sexta. Mas tá tudo certo. Hoje, tenho certeza que eles entregam, né? Aí eu pensei, eu não vou para academia porque eles costumam passar bem cedinho. Tem vezes que 8 horas da manhã tá tocando interfone, às vezes até antes. Mas... não foi hoje, não foi o que aconteceu hoje. Aí, resumindo, não fui pra academia, esperando esse pedido chegar e não chegou até agora. Mas é bom que a gente vai labutando, né? E a labuta não para mesmo, né? Não é mais dia de segunda. E o que der, eu vou compartilhando um pouquinho dessa rotina de segunda com você. Aí eu já começo a segunda assim, ó, com uma baguncinha aqui na pia. Acho que eu vou lavar a mão mesmo rapidinho, porque aí eu já deixo aqui escorrer. Como tem panela, não tem nada grande...
Eu deixo escorrendo e na hora que acabar de escorrer, né, enquanto eu dou um tapa lá pra dentro, já escorreu, já pego e guardo. Pra não encher a lavar-louça, até porque hoje eu não vou fazer almoço, né? Então, assim, tem muito pouca coisa pra mim estar lavando. Porque na hora do almoço é só lavar os pratos, né? E os talheres e só, né? E os potinhos que tá o almoço. I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best. Say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies. Yeah, promise I won't forget. Yeah, maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let. Gente, eu tive que parar, assim, uma boa parte aqui da minha manhã, porque o Joel inventou de mexer na parede. Vocês lembram da parede, né? É, que eu vou estar fazendo uma pintura nela aqui, com uma outra cor. E aqui tava o painel, né? Então, onde tava o painel, conforme tirou, ficou os buracos, parafusos. Aí hoje que o Joel conseguiu tirar um tempinho na parte da manhã, porque se ele for mexer com isso na folga, enrola a folga e não aproveita nada da folga, né? Aí hoje ele tirou um período da manhã pra tá mexendo com isso aqui, aí foi, desparafusou, passou a massa, né, ó, ali atrás também. Aí agora deixa secar, ou mais tarde ou amanhã dá uma lixadinha e eu já venho com a tinta, né? Já escolhi a cor e é isso. Mas aí eu já dei uma ajeitada assim, né, ajeitada mesmo. Deu uma aspirada aqui no sofá. Acabei de ajeitar o outro também. Agora eu vou varrer o tapete, né? Nesse caso, com o pozinho. Vocês viram também que eu tava limpando a parede aqui. Gente, essa parede, vocês não têm noção. Ela tava pura pata de gato. E o Joel tá assim, bem, como é que nós vai fazer? Porque... E o Joel começa a implicar, né? Porque o gato, o Lua principalmente, que ele quer mais que sobe na janela. Ele tá sujando a parede tudo da sala. Eu falei assim, não, bem, vai dar um jeito, né? Ele falou assim, porque não, vai ter que dar um jeito. Porque como é que faz assim, Joel? Onde tem gato, não tem como barrar. E ele explica pra ele que ele não pode subir na janela. Ele não tá nem aí pra você. Ele vai continuar subindo. E como a gente tem a terra lá no fundo, né? Dele vir, como se diz, sapateia bastante lá e vem aqui, pula na janela. Vai ficando cheinha de patinha dele, vermelhinha de terra. Mas, aí resumindo, gente, eu lembrei que eu tinha esponja mágica. Fui umedecendo e limpando, ó, limpíssima a janela, acabou o problema. Deixa os meninos brincar, subir. Uma vez a semana eu tiro e limpo. Pronto, acabou o problema. Não precisa nem ficar, eu pensei assim, eu vou comprar uma lata de tinta e vou deixando aqui. Conforme vai sujando, eu vou, né, retocando. Mas não, tem esponja mágica, meu povo. Acabou o problema, sabe? E eu limpando ia só de olho, né, a Laurinha e o Lua. Mas aí deu certo, limpei a parede. Agora sim, agora que eu vou organizar minha casa. Ainda bem que hoje o almoço tá pronto. E até agora, minhas poltronas, nada. Wish
don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Chase away the memories, the venom and the remedy. Aqui nesse cantinho sempre fica as caixas dos meninos, né? Do Lua, mas da Laurinha. E a Laurinha, depois que ela fez a cirurgia, eu acho que por causa da roupa, ela fica tão ansiosa, tão nervosa. Ela entra dentro das caixinhas, ela morde e arranha as caixinhas tudo. Olha aqui como é que tá a situação. Só do final de semana. Aí eu já vou limpar aqui. Mas essa semana também, graças a Deus, ela já tira essa roupa. 15 dias, né? Vai fazer 15 dias que ela fez a cirurgia. Então, é 15 dias com a roupa e 15 dias com os pontos. Aí, essa semana ela tira a roupa, tira os pontos e vida que segue. Fiz uma misturinha aqui no balde com álcool e aquele cheirinho, tipo desinfetante, sabe? E hoje eu vou passar um pano mesmo mais molhado na casa e depois eu venho com outro mais seco. Porque hoje tá, assim, precisada, sabe? Daquele pano mais úmido mesmo. Aí, no restante da semana, né, no dia a dia, é mop spray. Só no mop spray. Mas hoje... Como o Joel mexeu com a parede, sabe? É, andou caindo umas massinhas, eu vi que ficou umas marcas dele de pé e tal. Hoje tá merecendo um pano mais molhado mesmo. Gente, agora sim, ó, temos uma casa limpinha, nem compartilhei a limpeza com vocês não, porque o Joel tava aqui em casa, parou, foi na academia, voltou, aí eu esquentei o almoço pra nós, né, porque já é pós-almoço por aqui, e, ó, tudo limpinho e organizado, as poltronas nada, sei não, já desisti que chegue hoje, pode ser, criei muita expectativa. Mas acontece, né? Uma hora vai ter que chegar, né, meu povo? Mas é porque ainda não tá na data prevista. Era pra ser entregue, eu acho, que até dia 12. Aí o povo, né, esses... Como se diz, a culpa não é da loja que vendeu ali na Shopee. A culpa é da demora, às vezes, da entrega é do pessoal aqui da cidade, né, que já tá com o produto... E eu não sei o que acontece, se tem muita entrega, se é... Não sei, né, se... O que eles arrumam, não. Eu sempre que quando fala que chegou aqui em Araxá, é de um dia pro outro, no máximo, já me entrega. Então, esse já chegou sexta-feira de madrugada, 3 horas da manhã. Então, assim, né, enfim, espero que até mais tarde entregam, né. A Maria tá assim, ó, uma semana, né. Só entra aqui mesmo pra tirar a poeira, aspirar, passar o paninho. Cama do Matheus, o quarto dele também já tá todo organizadinho. Eu também, ó. Tá organizadinho, cheirosinho. Hoje eu arredei minha cama, o box do Matheus. Limpei tudo debaixo da cama da Maria, debaixo do guarda-roupa, sabe? Hoje eu fiz uma boa limpezinha. Dia de segunda eu gosto, sabe? Quando eu tô inspirada, eu gosto de pegar e sair arredando, afastando tudo. E limpando tudo ao mesmo tempo, né? Aí, como eu passei pano, ficou ainda mais limpinho. Voltei as caixas, a caixoteca dos meninos pro lugar. Olha aqui. Oi, amor. É esse o cantinho, né? Cadê o Lulu? O Lulu tá deitado na bancada lá de fora. E aqui no closet tá assim também, ó. Acabei voltando o tapete pro lugar, que é tapete que eu lavei, né? Eu acho que o único lugar que eu vejo, assim, que combina um pouquinho é aqui no meu quarto, sabe? Aqui no closet. Eu acho que o tom dele combina com a poltrona e tal. Aí eu vou deixando. Eu gosto.
E ó, os meninos. Uma aqui do lado de fora, a outra do outro lado. Elas gostam de tomar um solzinho essa hora. Mas ó, já vou colocar um pãozinho de queijo pra assar. O bom de ter o pãozinho de queijo sempre congelado, né? É isso. Aí, na hora que a turma chegar pro lanche da tarde, já tem um pãozinho de queijo. Deixa eu contar uma coisa pra vocês. Nossas cadeiras, que eu falo poltrona, né? Chegaram. Não é bem que chegaram. Eu tive que ir buscar. Porque o entregador, ele faz as entregas de moto e não tinha como ele carregar de moto desse tamanho. Mas assim, eu imaginei o seguinte, esses entregadores que trabalham para Shopee e Mercado Livre, eles têm que pegar as entregas que cabem a eles, né? Se eu mexo só com moto, eu tenho que pegar a entrega que eu consigo fazer de moto. Se não, eu tenho que deixar para quem tem carro, né? Mas enfim, a minha sorte é, o entregador é praticamente vizinho meu, sabe? Assim, mora num bairro ao lado. Então, rapidinho, acho que eu não gastei 10 minutos, fui lá, peguei, né, e aqui estamos. Então, assim, gente, já tô super mega curiosa pra ver como que é, né? Ó, super bem embalado, a cor bem destacada, né, que deu pra ver que é bege, mas, ai, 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 vamos lá. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing. Gente, não tô nem acreditando na beleza das minhas poltroninhas, das minhas cadeiras, né? Que coisa mais linda, mais bem feita. Minha bateria tá acabando, já já eu mostro. Mas vamos acabar de montar primeiro. Né, Larinha? Agora sim, né, meu povo, acabou a saga das cadeirinhas, né, das poltroninhas. Das poltronas, né, não é aquela poltrona, mas, gente, eu tô tão feliz, mas tão feliz, que eu tô achando a coisa mais linda e maravilhosa. Tá lindo. Eu vou tirar o puff dali, né, o Lulu só de olho. Né, Lulu, nessa sala vai ficar muito cheia, bem que eu poderia deixar o puff ali, porque aí eles invocam de deitar só em cima do puff. Pra não correr o risco de deitar em cima das minhas poltronas, né? Das minhas cadeiras. Mas é um risco que a gente vai correr, né? Porque gato não tem como segurar eles. A Laurinha, principalmente. Ela adora deitar aqui, assim, ó, no período da tarde. Que eu sempre deixo o puff ali, né? E ela dorme a tarde toda, gente. Mas é a coisa mais linda. E eu tô, assim, admirada com a qualidade. Sério.
uma qualidade e sensacional. É aveludado, sabe? E muito bem feita. Um acabamento perfeito. Parece cadeira, assim, de loja... Como que eu posso dizer? De loja de móveis mais top, sabe? Os pés, né? Que esse pezinho vagabundo, não. É pé de madeira mesmo e pesado. Pesado. Vem com aquela borrachinha já embaixo. Pra montar é super fácil. Não tem erro. É só pegar e enroscar ele. Igualzinho a minha mesinha. Hoje em dia tá vindo assim, é bem mais fácil. Porque antes era uma luta pra colocar esses pezinhos de madeira nas cadeiras. Mas é muito linda. Tá vendo que ela tá assim? É por causa que ela é veludada. Dependendo do jeito que a gente passa a mão, né? Fica arrepiadinho, ó. Mas é linda demais. Muito, muito fofa. Vou tá deixando aqui na descrição do vídeo, tá, gente? Quem quiser, né, tiver interesse em tá adquirindo as cadeirinhas poltronas, é só vocês clicar no link e adquirir. Vale super a pena. É barata, de muita, mas muita qualidade. Essa cor aqui é bege, tá, gente? Então, um bege maravilhoso. Não é aquele bege puxando pra amarelo, né? É um bege puxando pro quase cinza. Quase um... como que eu posso dizer? Quase um off. Sabe? Quase off-white. E, nossa, muito top. Tô apaixonada. E esse aqui dá pra você colocar na sala. No quarto. Na sua penteadeira. No salão. No escritório. No seu quarto. Aonde você quiser. Porque elas são super lindas. Aconchegante. Deixa o ambiente aconchegante. E apresentável, né? E de muita qualidade. De muita qualidade. Então, assim, eu amei. Agora eu vou estudando aqui, né, como que vai ficar essas cadeirinhas aqui na sala mesmo. A intenção até então era deixar assim, desse jeito, sabe? Mas eu acho que o Joel meio que vem aplicar por causa dos gatos, vamos ver, né? Mas assim, não tem outra opção, vai ter que ficar desse jeito mesmo. Eu gostei. Mas vai ficar melhor ainda na hora que eu tirei esse sofá grande daqui, colocar só o aparador, né, e futuramente trocar nosso tecido do sofá e assim vai, né? Igual eu já comentei com vocês nos últimos vídeos, que a gente tem intenção de tá trocando, né? Ou o sofá ou o tecido do sofá. Mas eu tô achando que eu vou acabar trocando o tecido do sofá, viu, gente? Sabe por quê? Vou contar uma coisa pra vocês. Porque se eu for comprar um sofá, vai ser muito difícil eu achar um tecido que bate tão certinho com ele, com as cadeirinhas. E eu trazendo um tapeceiro aqui, porque eu também só fiz cotação com um tapeceiro na cidade, né, gente? Eu posso estar fazendo uma cotação com outros tapeceiros, que às vezes não fica tão caro. Mas eu trazendo ele aqui, ele vendo o tecido e a cor, eu consigo estar trocando o tecido do sofá no mesmo tom, entendeu? E agora, vamos com o teste drive. Ai, que delícia. Tô boba pro conforto. Que delícia. Ela abraça a gente, sabe? Gostei. Porque na hora que a gente senta, você fica esperando o encosto, aí na hora que você chega assim, ela te abraça. Delícia. Que delícia. Senta na outra, ver se tá funcionando também. Ai, que delícia. O bege. Nossa. Fazer meus devocionais aqui. Tomar um chazinho. Isso, eu amo chá. Né, Lulu? Lindo. Chonado. Podem comprar, viu, gente? Podem comprar sem medo. Vale cada centavo. E não é frete grátis, tá, gente? Porque não tem como. É uma coisa muito pesada. Tem peso. Então, assim, mas o frete não é abusivo. Pelo menos aqui pra Minas não foi abusivo. Então, assim, eu até que achei que o frete foi justo. E rápido, né? A entrega foi rápida. Vocês viram que foi esses dias pra trás que eu comentei com vocês que eu acabei comprando esse cabelinho. Eu acho que não tem 10 dias. Se tem, é 10 dias no máximo. Uns 10 dias que eu comprei essas cadeirinhas. Então foi bem rapidinho mesmo a entrega deles. Eles jogam uma entrega mais pra frente, mas chega bem antes. Vocês viram, tinha até dia 12 pra entregar. Hoje é 6. Gente, é muito engraçado. Acho que eles sabem, né? Que é novo e que não pode subir. Eles cheiraram, mas ninguém teve coragem de subir, sabe? Aí o Lua se ajeitou por aqui. A Laurinha se ajeitou aqui, ó. Aqui. Ai, trem mais bonitinho.
Mas é isso, né, gente? E devagarinho a nossa sala vai ficando do jeitinho que a gente sonha, que a gente quer. Ah, que delícia. Que delícia. Bom demais. Só gratidão, meu Senhor. Só gratidão a Deus por tudo. Ah, e falta meu abajuzinho também, né? Que eu sonho com abajuzinho. É, e é isso. Mas não quero abajur aqueles de 3 pés, não. Porque como eu tenho gato, eles são, às vezes eles dão aquela loucura de sair correndo, brincando. E eles gostam muito de cantinho. Aí se eu coloco no canto, né? Porque abajur tem que ser mais canto, né? Eles passam com tudo e ainda derrubam aquilo. Esse dia eu tava vendo, assistindo um vídeo de uma amiga, né? Youtuber também. Ela tinha esse, como se diz, aquele abajur, né, de chão com os pés de madeira, com os 3 pés. Diz ela que, e olha que ela não tem criança, não tem gato, não tem cachorro, não tem nada em casa. Mas que vivia esbarrando e o negócio caindo e quebrando, tava tudo remendado, até que ela acabou trocando. Ó, eu acendi a luz aqui pra vocês verem, ó, com a luz acesa. Que coisa mais linda. Gente, eu tô encantada. Vocês não vão cansar de me ver falar assim, que eu tô encantada. E a pessoa ficou tão empolgada que nem mostrou, né? Gente, ó, pãozinho de queijo prontinho, já até esfriou. Porque eu fui mexer com as cadeiras, né, e tal. Então, assim, nem provei. Fiz mingau de aveia, não comi. Na hora que a gente tá empolgado, engraçado, né? Nem fome a gente sente. Gente, chegou nossa vitamina. Vocês lembram de eu comentar, né, que eu tive na loja Rede... Na hora que eu tava comprando shampoo, eu conversando com a vendedora, ela também passou por essa queda brusca de cabelo alguns anos atrás. E por coincidência, que eu não acho que é coincidência, tudo tem seu propósito, eu acho que foi os propósitos de Deus mesmo na minha vida. É, ela vai e me fala que ela tomou uma vitamina que chamava Pantogar, que foi receitada pelo Dr. Tarcísio, que era o meu médico de coração, que eu super confiava, amava, é, sabe, o trabalho dele. Então, assim, o que ele falava, podia escrever embaixo, sabe? E resumindo, é claro, e ele hoje, né, pra quem não sabe, né, gente, na pandemia, ele se foi. Mas até uma seguidora, né, uma inscrita, eu imagino que é daqui de Araxá mesmo, ainda comentou, escreveu nos comentários, Dr. Tarcísio mesmo lá no céu, sendo um anjo aqui na terra, né? E é isso, mais ou menos isso, para quem confia, né? E crê. E claro, até tive outras indicações de vitamina, de shampoo, gente, mas assim, o processo é lento mesmo, todo mundo fala, é de 2 a 3 meses, então assim, é paciência, né, química não vou colocar no meu cabelo mais. Quem perguntou aí o que, que aconteceu, que às vezes tá desautorizado, foi devido à dengue. Depois que eu tive dengue, finalzinho de janeiro, início de fevereiro, passou-se uns 2, 3 meses, meu cabelo começou a cair, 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 tá tendo uma queda brusca, e eu não tenho coragem mais de colocar tão cedo, né, química nenhuma nele. E agora eu tô tomando, suplementando, né, já marquei a consulta com a médica, mas só início de junho. Não consegui antes, a agenda dela tá lotada. Aí eu te aproveito e vou fazer um check-up, né, e pronto. E aí a gente faz teste das vitaminas, né, exames e tudo mais. Mas enquanto isso eu preciso agir, né? Então já tô tomando biotina, tô tomando Vita Forte, sei lá como é que chama, peraí, deixa eu mostrar pra vocês. Não, gente, nossa, que Vitaforte, não que eu tirei isso. É Lavitan, Lavitan, cabelos e unhas. Minha tia já tinha indicado que também teve uma queda brusca de cabelo, disseram que isso aqui foi muito bom pra ela e baratinha, tá, gente? É, teve outras seguidoras aqui também, falou assim, Aninha, começa a tomar Lavitan, cabelo e unha, que é top. Então, tô tomando. E agora, o Pantogar, né, Pantogar. Mas aí a outra biotina, eu vou passar pra Maria Fernanda, que eu vejo que o cabelo da Maria cai demais. E ela já foi dermatologista, fez exame, já fez o teste, não tem nada, o cabelo dela cai muito mesmo. Já vai, Lu, pera aí, amor, mamãe já vai abrir. Aí eu vou dar a biotina pra ela tomar, aqui tem mais, veio acho que 2 ou 3 cartelas dessa aqui, ó. Vou passar pra ela também, mas eu vou continuar tomando a Lavitan e vou tomar a Pantogar, né? Mal, eu acho que não vai fazer, né, gente? Porque um complexo de vitamina não vai fazer mal.
né? Então, aí outra coisa, eu mandei manipular. Meninas, fica a dica, foi até uma de vocês que deixou aí nos comentários, Aninha, eu mandei manipular a Pantogar e saiu bem mais em conta, porque ela é cara na farmácia, sabe? Então, assim, na farmácia que eu achei barato, 30 cápsulas era tipo assim, R$95. Com 60 é 150 lavar pedrada, como se diz. Pedi para manipular 60 cápsulas, saiu por R$55, então super compensou. E se eu tivesse feito com 30, sairia por 35. Aí eu preferi fazer com 60, né, que eu tenho que tomar mesmo um bom tempo, né, uns 3 meses pelo menos tomando. E aí eu pedi para fazer com 60. É isso, gente, fica a dica aí para vocês também, né, tá tendo queda de cabelo, às vezes não pode estar indo ao médico agora, porque é muito fácil, vai ao médico e tal, mas nem todo mundo tem condições de estar indo. É como se diz, eu mesmo tentando ir, eu não consegui consulta com a médica, né, que eu também escolhi para estar indo. E então, assim, de imediato, aí eu preciso agir de alguma maneira, né? E é isso. Gente, vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada pelo carinho, pela companhia de vocês aqui sempre. Beijo grande aí no coração de todos. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!